Oi pessoal, sou o Miguel Chaim, mais um vídeo pro Diário do Culturismo, continuando aqui a sexta-feira, e vamos começar esse vídeo. Primeiro, começa se inscrevendo no canal, tem muita gente que vê o vídeo e não é inscrito ainda, cerca de 30% das pessoas que veem o vídeo não estão inscritas no canal, tem muita gente que adora os vídeos, vê direto, mas fala assim, depois eu me inscrevo, depois... e se esquece, então vai lá, se inscreve, vamos fortalecer aí, fazer o canal subir, esquentar o canal para o Olímpia, faltam 6 semanas, eu vou estar por lá trazendo tudo para vocês. Olha aqui, falando em Olímpia, olha a comparação que fizeram, hein, cara, que doideira isso aqui. Aqui, o perfil Ruiz, the best bodybuilder, postou aqui, ó, caminho para o Olímpia 2022, estética versus massa, quem vocês preferem? A gente tem aqui o Andrew Jack, a besta eslovaca, o Michał Krzyżuk, Nick Walker e o nosso grande Samson Dauda. Muita gente me marcou, são montagens que chamam a atenção. Eu particularmente não acho tão legal montagens assim. Analisar por foto, quando tá todo mundo no mesmo palco, no mesmo campeonato, no mesmo frame, na mesma foto, com a mesma câmera, é um pouco difícil, mas com a experiência que a gente tem, tendo acompanhado, assistido aí, feito várias coberturas de shows aí no local, dá pra ter uma boa ideia, um bom parâmetro. Agora, comparar fotos que foram tiradas em shows diferentes, em ângulos diferentes, por câmeras diferentes, lentes diferentes, e a lente faz muita diferença nisso, inclusive a marca da câmera pode fazer, o tipo da câmera, quem curte fotografia, curte filmagem aí, cara, sabe qual que é o lance. Inclusive saiu um vídeo ontem aqui do Peter Lindgren, que é um sueco, cara, tem um canal sobre audiovisual, esse cara aqui já foi bodybuilder lá na Suécia, e olha só a diferença. Essa aqui é uma lente mais longa, uma lente onde a câmera fica bem longe ali, supostamente do palco, vamos dizer nesse exemplo do fisiculturismo. Olha como tá o formato da cabeça e do rosto dele. E aqui ele extrapolou, óbvio, pegou uma lente mais aberta, uma lente mais curta, ele ficou bem pertinho ali da lente, ficou ali 12, 15 centímetros da lente. Olha como já tem uma distorção na imagem, é quase como se fosse uma lente de... dá pra considerar quase uma lente de celular aqui, muito similar à distância focal. Então vocês percebam, olha só, como que muda, como que altera, como que distorce. Claro que eles usam aqui duas lentes bem diferentes, dois pontos do espectro, mas isso já serve para dar uma ideia pra gente de como isso aqui pode enganar. Pode ser que o cara usou uma lente de 200mm, pode ser que o cara usou uma lente de 80mm, pode ser que ele tava mais perto. Então não dá pra gente dizer, não dá pra gente ter muita ideia, e por mais que ele coloque aí, que faça lá todos os cálculos para colocar os caras com altura proporcional, a maneira como a lente ou a câmera capta, e se for uma câmera full frame ou uma câmera cropada, isso pode mudar também. Então o mais seguro é a gente esperar o palco. Dá pra ter uma ideia mais ou menos aí? Dá pra ter uma ideia mais ou menos aí. Dá pra saber quando o Jack é o cara mais alto, com um frame maior, que vai ser mais largo, que vai chamar mais atenção. Isso é óbvio. Que o Nick Walker vai ser o mais baixinho, que o Samson Dauda vai ser o cara ali com as linhas mais estéticas. A gente pode ter essa comparação. Então a gente pode partir ali do Samson Dauda com um conjunto mais estético, juntando ali um bom volume. Não dá pra dizer que ele é pequeno perto dos outros, exceto pelo Andrew Jack, que é muito grande, mas as linhas, a maneira como a silhueta dele ali se desenha é muito agradável, é muito bonito. O Nick Walker é o menor e muito volumoso, mas com o físico já não é tão agradável assim, tão bonito. Tem o Michał Krzyżuk ali, que tem linhas boas também. E o Andrew Jack, que vamos dizer assim, não tem todas... Apesar de não ser um físico feio, ele tem cintura estreita, tem ombro largo, tem um bom formato muscular, mas falta pra ele, pra ser um cara mais estético ainda, e eu não tô dizendo em arrombado. Mais uma vez aqui, pros arrombados que fica aí sempre querendo mudar tudo, que tem os cabaços que quer, eles fazem força. Força, o que eu vou entender errado hoje? Não, vamos ver, porque... E mesmo você falando assim, o cara faz questão de entender errado, né, cara? Nossa, isso aqui é foda. O que eu quero dizer aqui é que ele não é que ele não seja estético, ele poderia ser ainda mais estético caso tivesse uma proporção entre tronco e membros, e quando eu falo membros é braço e perna. Ele tem pernas e braços muito alongados, e isso deixa o físico dele, pra mim, é uma opinião pessoal, pouco esquisito. Se fosse um pouco mais curto, seria mais interessante ainda, mas é um físico que chama muito a atenção e que pode causar um estrago aí. Pra mim, o Andrew Jack tem um potencial de causar um estrago muito grande, mais que o Michał Krzyżuk, porque o Michał Krzyżuk, quando vira de costas, não é tão impressionante, de lado ele não tem tanta femoral assim. O Nick Walker é um cara bem estabelecido, vai estar nas cabeças, e tem o Samson Dauda. Essa foto aí é do último show, o Dauda fez um off-season bem grande, ele vai chegar maior do que isso, com mais volume do que essa foto aí. Resta saber se ele vai conseguir chegar seco no talo ou não, porque também a gente sabe que o Samson Dauda não é um cara super consistente. Vamos acompanhar pra ver. E pra você que quer melhorar aí o seu treino, o seu desempenho, os seus resultados, sua recuperação,
Amino Powder 10 da Growth. O Amino Powder 10 da Growth tem a combinação exata dos aminoácidos essenciais, incluindo BCAAs, que vão destravar sua síntese proteica. Ele acelera sua recuperação e ajuda muito no ganho de massa muscular. O Amino Powder 10 é uma opção excelente para tomar no seu intratreino. E também queria falar aqui dessa novidade, cara, olha só, paçoca com whey da Growth. E essa aqui é uma adição e tanto para você que às vezes quer comer uma coisa diferente, mas não quer também sair do foco. Corre lá agora no gsuplementos.com.br para conhecer melhor aí a paçoca com whey da Growth. E lembrando, sempre que você usar meu cupom, o cupom SHAIN, você tá fortalecendo e ajudando muito quem apoia o canal e nossos projetos. E por falar em Andrew Jack, olha só aqui, Andrew Jack, Sérgio Oliva, fizeram um treino lá em Dubai, eles estão por lá, o Sérgio Oliva ali tirou uma foto sentado com ele, olha os braços, né, cara, o ombro, é impressionante, é um pouco mais alongado, mas, cara, não deixa de ser impressionante, não deixa de ser um freak completo. Toda vez que eu vejo o Andrew Jack, eu falo, meu Deus do céu. Regan Grimes estava junto com eles também, o Regan tá gigante, hein, cara, tá parecendo um bonequinho ali no off-season dele, enorme. O Regan tem vaga pro Olímpia, decidiu não competir, vai competir só ano que vem, porque ele falou assim, cara, é claro que eu preciso de mais volume pra me adequar, e se eu competir de novo, eu não vou conseguir esse tempo de off-season, então eu vou fazer um off-season direto, vou abrir mão do Olímpia esse ano, eu sou jovem, e é legal do Regan Grimes, que não tem ninguém cobrando ele, enchendo o saco do cara, é, mas aí, não sei o que lá, isso é bom, então ele pode tomar uma decisão inteiramente baseada nas necessidades da carreira dele, esportivas, e não do que o povo cobra. E aí eles estão fazendo um treinão, né, cara? Legal ali, um treino de ombros, aparentemente. Olha só aqui um clipezinho do Sérgio Oliva mandando ali um desenvolvimento. O Regan Grimes só de olho, cara. Vestido de branco, né? Porque branco aumenta. Falando agora de quem tá classificado, falando agora aqui, a gente falou do Samson Dauda, falamos do Brett Wilkin, caras que não são tão consistentes assim. Vamos falar de um cara que é consistente, de um cara que sempre chega seco, que não decepciona. Que você pode falar assim, vai chegar seco, ele vai chegar mais seco do que você imagina. Esse cara é o Felipe Moraes. E ele postou aqui ontem à noite a atualização do físico dele. Olha só, meteu um peitoral de lado ali. Tá maior, né, cara? O femoral dele tá bom também, ó. Começando a fibrar, as poses parecem que estão encaixando um pouco melhores, é outro cara também que tem que trabalhar nas poses, que pode melhorar, um fator que quando ele melhorar um pouco mais ainda, vai trazer melhorias e uma percepção melhor ainda do seu físico. Ó, aqui ó, tríceps de lado muito bom, bem encaixado, apesar de ser um cara grande, com bastante volume, ele consegue encaixar bem a pose, consegue segurar bem aqui, sem ter que girar, nem sem ter que se contorcer tanto com o tronco, então é um sinal que tá com uma boa mobilidade também, o que acaba sendo importante para que ele consiga se posicionar muito bem. E a gente vê aqui, ó, que ele tá praticamente perpendicular com o chão, e quando isso acontece, a coluna, a gente fala que a coluna tá, fica empilhada, e ele consegue, por consequência, ter uma ativação e um controle maior da sua região abdominal. Aqui, não sei se ele não contraiu tanto assim, a gente sabe que o oblíquo do Felipe corta pra caramba, então imagina essa pose aqui daqui a algumas semanas, mais seco ainda, e isso aqui tudo fatiado. Então, o prospecto pra ele, cara, é bom. Eu tô bem otimista em relação ao Felipe, em relação à colocação dele, e em relação à condição que ele vai chegar lá no Olímpia, mas eu quero a opinião de vocês em relação ao Felipe, conta aí pra mim. Eu vou ficando por aqui, daqui a pouquinho eu volto, hein, cara, com mais vídeos pra vocês. Valeu!